Nosso vilão. Eita, poxa. Nossa, não parece que vai ser nada fácil. Lady Edwin! She has bodyguards! We will use your flesh as mulch for our crops! It's hard to die! Era pra desviar, mas eu tava sem estamina. Que merda, hein? Mata a galerinha aí, vai dar uma ajuda. Olha a estamina, viu? Deixa eu ajudar o cara, vai. Só vai ficar se parado até acertar esse ponto fraco aí. Não é por nada não, mas a gente tá morrendo, galera. Ô, oh, louco, e ela ainda para pra se curar ainda. Vai, vai. Ajuda, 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 ajuda. Eu já era. Não tem nada pra se curar aqui, não. Ah, um cogumelinho. Deixa ela se curar, pelo amor de Deus. Curar, galera, curar. What's my lead? Oh, lends me strength. Oh, curou bem. Come on!
Eu já tô morto já, não sei nem como eu tô vivo ainda. Tô louco, cara. Tô louco, onde eu vou encontrar mais cogumelo aqui, cara? Aí, ó. Tem cogumelo pra ir? Não adianta nada se não tiver cogumelo. Cogumelo, isso aí. Ei, pelo jeito ela sozinha aqui, ela vai tomar um couro mesmo, hein? Eu achei que não ia conseguir. Foi só puxar pra ela aqui pra frente aqui. Ataque concluído, Castelo Kimbrel. Muito bem, galera. E aí, galera do canal Forgotten Finis Games, eu sou Roberto Silva. Peço para vocês que curtiram o vídeo que deixem um like e se inscrevam no canal para irmos melhorando o nosso conteúdo. Esse canal é voltado para gameplay e vamos descobrindo dicas juntos. Espero que tenham gostado aí, galera. Forgotten Finis Games, o canal de jogos da nova geração.